diferente, né, gurizada? Brutal. Segundo dia, sábado pela manhã. Passou a noite chovendo. Deve ser 11 horas já. A recém deu pra dar uma saidinha, isso que tá chovendo ainda, né? Tá molhando a câmera aí. Eu, como não vim pra fazer vídeo, eu vim pescar pra mim, pra me divertir um pouco. Hora de manhã, tá aí, ó, tentando brincar de fly um pouco, ver se acha uma palometa, uma sacanga. Quem sabe entra uma traíra. Vou dar uma brincada aí. Do lado do acampamento aqui, o acampamento ali. Tem aquela bomba lá atrás. Vou dar uma brincada aí, treinar um pouco de fly. Ver se sai algum peixinho. Já me bateu uma coisinha ali, não sei se é uma palometa ou uma sacanga. Chegar na pontinha ali, dar mais um bait na beira daqueles paus. Pegar o caiaque e ver se eu acho mais alguma pauleira ali pra cima, que eu não lembro o que tem ali pra cima. Ah, eu me esqueci que eu tô caminhando dentro desse rio e tem raia nesse rio. Boca aberta. Chegar na pontinha da praia ali, eu vou dar mais uns arremessos. Errou na cagalho. Opa. Na cagalho. Tchururupá. Tchururupá. Pronto. Sai do pesqueiro. Peguei. Olha aí, ó. Entrou uma palometa no fly, uma saicanga. Uma traíra. Olha aqui, gurizada. Uma traíra que andou apanhando as palometas. As tia, olha aí. O cara quer fazer um troço diferente. Sinterte, ó. Trairinha. Tu é metida, hein? As que guria barra. Tia cheia. Volta pro teu habitat. Vai crescer. Esquinha do nosso amigo Marcos aí da Fly Pesca. Marcos Conze. Gostei, Marcos. Uma esquinha meia água ali, larguei na beira dos pau. Entrou na traíra. E ó, o mirinho, ó. Já tá com um nó de líder aqui. É, mirinho é brabo. Arremessando o caiaque. Vamos ter que desfazer esse nó de líder agora. Tão aprendendo. Uma baita da saicanga, gurizada. Saltou bonito, hein? Ah, é uma cachorra. Não, tambico. Achei que era uma cachorra. Achei que era um filhote de cachorra. Nesse rio já teve cachorra há muito tempo. Vamos olhar direito agora, vou dar uma ré ali na praia. Pra olhar ela direito. Tomara que não me escape. Vocês já viram ela pular? Ó. E é forte o bichinho, tio. Achei essa água correndo aí. É batata pra ter peixe. Choveu de noite, né? Olha lá, ó, os peixes estão botando os lambari na barranca lá, ó. Puta que pariu. Eu quero ver se. Olha lá. Isso aqui é um filhote de cachorro. Nunca foi uma saicanga assim. Vamos soltar nessa praia aqui. É um filhote de cachorro. Chafalote. Enredado na linha do fly, alicate.
podcast é muito frágil, gurizada. Lá eles estão comendo lá, ó. Vamos aproveitar para seguir pegando. Olha aqui! Peguei um filhote de cachorro. Chafalote. É um prazer. Melhor que pegar 10 peixes do jeito comum, o cara achar uma pesca diferente aí, ó. Um mais teste. Olha aí. Vou fechar o vídeo aqui só pra tirar uma foto. Vou botar ela na água de novo, porque esse bicho aqui é muito sensível. É melhor. Tava tirando uma fotinho com ela. Sempre na água, porque esse bicho morre muito fácil. Para, caiaque. Vou soltar ela agora rapidinho. Senão ela não sobrevive. Tá aí, gurizada. Mais um peixe pra conta do Óprias Velho. Vai-te embora, irmã. Vai ficar grande que eu sei que tu fica. Ó, conseguiu ir embora. Tem mais comendo ali, vamos pegar. Olha lá, barulho. Agora deu uma parada. Talvez tenha um griteto. Não sei se a cachorra é verdadeira, vou dar uma pesquisada melhor agora. Eu sabia que anos atrás, quando esse rio era vivo, tinha dourado, tinha mais peixe. Você pegava a cachorra aqui também. Os peixinhos seguem comendo, vamos ver se tiramos mais outro aí pra vocês. Vamos atracar. Os peixes estão parando de comer. Não se escutou mais batida deles. Estavam tudo colocando os lambari nessa beirada, hein? Peguei outro, cruzado. Peguei outro, bichinho. Escapou. Ó, errou. Vai ter uma lá. De novo. Aí tem uns peixes menores no meio também. Não consegue agarrar o anzol da isca. Ó, bateu. Estão subindo, os lambari estão batendo aqui. A boca agora estão pulando lá, ó. No meio dos pau. Os lambari vão indo e os peixes vão atrás. Palometa. Agora pegou. Ah, escapou. Vamos voltar para a boca da onde está saindo a água ali. Os peixes pararam. Quando eu cheguei, tava aquele fervoso de comer, botando lambari contra o barranco. Mas parou. Não sei se foi meu barulho, me passei demais. Terminei com a hora do lanche. Mas vamos seguir porque o peixe está nessa volta. Vamos ficar fazendo as passadas aqui nesse onde estão picando. Nem que seja palometa, nós vamos pegando. Peguei. Deve ser outra cachorra. É outra cachorra, gurizada? Pulando assim, ó. Vai pular. Ah, que coisa linda, tio. Puta que pariu. Não soltou, né? Não soltou. Aqui é bicho pequeno mesmo, eu tô com a vara 8. Vem pra sombra aqui pra gurizada TV. Olha aí! Olha essa canga. Agora é saicanga. Agora é saicanga mesmo. Uma baita saicanga, né? Para, tia. Para, remo. Ó. Que tal, gurizada, hein? Pesca variada no fly. Para, tchê. Para. Para que eu tô indo pro pesqueiro. Deixa eu te soltar. Pá, demoliu toda a minha mosca. Vai-te embora, irmã Navierra. Puta que pariu.
Minha mosca pegadeira bailou. Putz. Tentar dar uma ousadinha nela assim, mas eu tenho mais alguma coisa diferente. Não vai mais nadar como ela tava nadando. Vamos experimentar. Vamos provar. Não, eu troco. Ah, quando você foi a mosca? Palometa, terminaram com a minha mosca, gurizada. Não terminaram com o meu líder. Eu acho que cortou o líder. Caraca, vem cá, linha. Ah, se foi o líder. Palometa cortou o líder, já vamos pegar o outro. Esse aqui tá cheio de nó de líder, porque o cara aqui ele não sabe pescar certo de fly, tá aprendendo. Tem 3, 4 nó de líder no líder. Mas pro dia inteiro, tá louco de bom. Vamos pegar outro líder, outra mosca. Deixar o pesqueiro um pouco quieto. Mosca tem. Só que aquela ali era uma meia água que vinha vibrando. Primeira vez que eu tinha visto aquela mosca. Eu vou comprar umas 30 agora. E o resto é tudo grande. O tamanho do anzol é grande pra esses peixes. Os streamer que era pra estar aqui não tá. Vamos ver se alguma dessa aqui, ao menos com um pouquinho de peso da linha a fundo. Vamos pegar essas crianças aí. Vamos. Peguei. Ai, atorou o líder. Atorou, um rico de um peixe. Atorou o líder e me levou a mosca. Eu tô sem um choque, sem um choque decente. Daqui a pouco eu boto um. Elas me incomodam, eu boto um líder de traíra. Boto o meu. Elas vão ver. Quero ver ficar me comendo o líder com o líder. 0,70 de flow carbono 100%. Quero só a vida. Aí vão se topar com óplias velho. Ó, oh, peguei uma coisa boa, hein? Mais uma sacanga, gurizada. Vem pra cá, sai do sol. Peguei por fora ainda, na fisgada, na batida. Vem cá. Mas olha aqui. O que que tu foi fazer, meu filho? Hein? Não é morte. O que, que tu foi fazer? Te furar a buchada? Vai embora, irmã Navier. Que mosquinha é? Não sei. Não entendo muito, hein? Sei que tá pegando. Eu achei que essa aqui delas não estavam querendo. Mas bateu também. Sai do pesqueiro, boca aberta. Sai do pesqueiro. Ó, entrou. Louca, velho. Ah, tá no sol, vocês não enxergam às vezes. Para de correr pra cá, para de correr pra cá. Ah, saltou bem no sol. Deixa eu passar ela do lado de cá. Não sei se é uma baita de uma saicanga. Uma baita de uma saicanga, gurizada. Vamos sair do pesqueiro. Sai do pau, sai do pau. Ei! Eu achei outra da esquinha matadeira. Salta, louca, velho. Tinha uma já antiga que eu tinha comprado sem saber pra que que era. Só porque era bonito. Sai do pesqueiro, tchê. Soltou um pedaço do bicho aqui dentro do barco. Mas olha aqui, essa vocês nunca tinham visto. Quando ela saltou, eu achei que um bicho tinha agarrado ela. Saltou o lambarizinho que tava no bucho dela, na boca, ó, que eles estão comendo ali, ó. Saltou dentro do meu caiaque. Que loucura. Vamos tirar ela aqui de uma vez.
calo com a véia. Aí. Baita saicanga. Eu não vou levar a mão pra tirar essa mosca, que eu conheço teus dentinhos. Vai te embora, irmã. Graças pelo brinquedo. Eu achei que tinha trancado o pau, tava passando bem naqueles pau ali. Nunca vi o bicho cuspir um lambarizinho. Toma, me deixa aí, eu pego o meu lambari. Vamos seguir. Fazer a minha cancha de novo. Minha cancha que é dali até aquele mato. Ó, outro peixe. Uma palometa agora. Bup, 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 bup. Que bup, bup, que? O que vocês estão bagunçando aí? Para, tia, deixa minha mosca. Para, para. Vai-te embora. Essa aqui é a outra que eu não mostrei pra vocês. Estão sendo as... os demoninhos do dia. Ó. Peguei. Ah, escapou. Na batida d'água. Entrou, escapou. Que burdoada da saicanga, rapaz. Mano, gurizada, com esse tranque terminamos com a pesca de fly variada. E vamos largar porque vai escurecer e eu não tô perto do acampamento. Tem que meter ele remo de volta. Vem cá, linha. Fechou, pescadores? Um abraço a vocês, boas pescas, e não importa o tamanho do peixe. Sempre o troféu é bom, né? Mas uma pesca diferente é boa também. É gratificante o cara aprender algo a mais. Colocar a espécie nova no currículo, hein? Um abraço, tchau pra vocês que eu tenho que remar.